Fala aí galera, se você é fã de Crossfire e seguidor do meu canal, eu tenho uma novidade pra você. Agora você pode adquirir itens de Crossfire e Rafael Martinez num só lugar, a loja Virale. É só você digitar www.virale.com.br na aba Todos os Temas, você seleciona Martinez, que lá você vai encontrar diversas camisas, tem feminino, masculino e também infantil. E pra você que mora no Acre, meu amigo, não se preocupe, pois a Virale entrega em todos os lugares do Brasil. Camisas personalizadas Martinez é na Virale. Mas se você quer botar cash para jogos de um revendedor autorizado e super de confiança, o lugar certo é Zé Louco Gamer. O cara vende cash de Crossfire, Point Blank, Zula, LoL, Level Up, Steam, Gift Card e muito mais, meu parceiro. Então tá esperando o quê? Aqui embaixo na descrição está todos os detalhes. E aí, galera do YouTube, aqui quem fala é a Marina Martinez. E hoje eu tô fazendo um videozinho desse dia chuvoso do Rio de Janeiro, justificando esse barulhozinho de fundo de chuva. E por que do vídeo, né? Navegando no YouTube, nas páginas e tudo mais, eu vi algumas dúvidas da galera com relação a esse novo jogo que tá vindo, da Z8 Gamer. E a partir dessas dúvidas, eu dei uma pesquisada na internet, né, pra me aprofundar um pouquinho mais e trazer um conteúdo legal pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Então, surgiu algumas comparações e a partir das pesquisas que foram feitas, né, no decorrer das dúvidas do pessoal e tudo mais, eu percebi que havia uma grande confusão com relação ao que a proposta do novo jogo, né, do Dragon Nest. E com relação, fizeram algumas comparações nada a ver, tipo com o LoL, por exemplo, que é um jogo bem diferente do sistema que é o Dragon Nest. Então, trouxe aqui pra vocês algumas diferenças entre esses sistemas de jogo. Vou falar um pouquinho sobre o RPG, que não é, nem é o caso do Dragon Nest, quanto também não é o caso do LoL. O RPG, ele é um gênero mais voltado pra videogame. Celular, tablet, até antigamente tinha o RPG de papel, que é um outro tipo de jogo, né? Eles desempenham, os jogadores dentro desse sistema de jogo desempenham um papel de personagem em um cenário fictício, né? E vai avançando de acordo com esse cenário. No caso do Dragon Nest, que é o que nós estamos pretendendo trabalhar no canal, é o MMORPG. O que que isso quer dizer, né? Primeiro eu vou trazer o significado do nome, que é Massive Multiplayer Online Role Play Game. Acho que é isso. Meu inglês é péssimo, gente. É um game que ele tem a característica principal dele a atingir uma grande massa de jogadores. Como assim? Ao mesmo tempo que você está jogando, fazendo as suas quests, você está visitando os seus NPCs que você tem durante o jogo, tem outros milhões de jogadores jogando ao mesmo tempo. Você vai passar por esses jogadores ao longo do jogo. Conforme você for caminhando de uma cidade até outra, você vai encontrar outro jogador. Você não sei como é o sistema desse em específico, né? Mas nos anteriores você conseguia adicionar essas pessoas, fazer amizade com essas pessoas durante o jogo. Tem uma característica muito legal também dentro desse sistema, que é a questão de ser um jogo que não tem um tempo determinado, como os demais jogos de RPG. Ele, você poderia ficar logado, por exemplo, 3 dias seguidos, jogando sem ter nenhuma interferência, porque você vai completando quests, você vai recebendo novas quests, você vai visitando novos NPCs, novas cidades, é um mundo infinito de possibilidades. Quando, na verdade, por exemplo, o jogo que teceram comparação, não sei se em forma de piada, não sei o que foi, que é o LoL, ele é sistema de MOBA. O que que é a MOBA? A MOBA é multiplayer online de arena. Como assim? Ele é um jogo de multijogadores também, só que ele tem uma pegada diferente. É de luta, batalha. Tem rounds, vamos pôr assim. E no fim desses rounds, você acaba por não usar o mesmo personagem quando tu joga de novo. Você tem que selecionar novamente personagem, itens. Você não transfere os itens para uma nova jogada. Você recomeça sempre do zero. Como é mais ou menos o sistema
do LoL, do Dota. Quem jogou o Dota 2 também vai, tem essa identificação maior com jogos de MOBA. No caso do Dragon Nest, um jogo de comparação equivalente, eu poderia trazer o Perfect World, que eu já joguei, o World of Warcraft e o Final Fantasy também, que são de pegadas parecidas, né? Com a mesma intenção de jogo. E o que eu posso falar sobre esse em específico? Muito legal, uma curiosidade, que a maioria dos jogos de MMORPG, eles são de cunho internacional. Então, acaba que o desenvolvimento do jogo é bem legal, porque eles são capazes de suportar grande número de itens, jogadores, né? Os servidores são bem equipados. Então, assim, antes da gente, como eu vi vários outros vídeos, vi outras pessoas comentando dentro da comunidade, sem ter muita propriedade para falar sobre, antes de qualquer coisa, vamos nos deixar permitir, conhecer, né? O próprio canal da gente aqui era focado mais em FPS, agora o público vai ter contato com um novo material, então vamos nos permitir, né? Conhecer, ver o que há de legal no jogo, fazer novos amigos. E o que vocês quiserem a partir desse vídeo, vocês deixem no comentário que eu puder ajudar vocês. Lembrando que eu não sei de tudo, eu tô aprendendo junto com vocês a partir das dúvidas que vocês apresentarem nos comentários. Vocês também vão estar me ajudando a produzir conteúdo, material, pra mim tudo é novo. Então, assim, espero criar um vínculo com vocês e que crie uma referência para aquilo que vocês quiserem saber. Joga lá no comentário que eu vou estar de olho e, se for legal, no próximo vídeo cito até a pessoa que botou no comentário a dúvida, beleza? Então, deixo um beijão pra vocês, agradeço o compromisso com o canal da gente, seguir, e é isso aí. Beijo da Mari Martinez.